France vai sair jogando de novo, o time do Capivariano. Bola era para o Romão, veio o corte ali do zagueirão Anderson Marques. E o Ayrton deixou Gustavo Scarpa no chão, fez o passe para o Willian. Felipe Nunes, outra vez para o Willian, a condição é boa. Willian bateu para o gol, foi faminha nessa. Já temos gol no jogo das 9 da noite, entre 15 e Mogi, já já a gente informa. Veio o corte do Anderson Marques, sai jogando Jocinei com Romário. Não entendeu nada o France, mas o Regis foi levando. Fez o lançamento lá para dentro da área, era para o Willian. Antes dele veio o Anderson Marques. Uma raça do tamanho do mundo, veio nessa o Vigor, tira o cruzamento. A bola é pro Willian, Anderson Marques faz o corte. Ficou no chão, Ailton, mas a falta foi marcada. Vai jogando de novo o time da RB Brasil. O Anderson Marques faz o passe lá na frente, o Raul briga por ela. Ele e Ayrton.